Você sofre com o medo da rejeição? 10 dicas inspiradoras para perder esse medo. O medo da rejeição é antigo e primitivo. Biologicamente, estamos programados para buscar a aceitação daqueles que nos rodeiam. O oposto disso é ser rejeitado e colocado de parte, e do ponto de vista evolutivo, isso é igual a morrer. Portanto, quando falamos sobre o medo da rejeição, não estamos apenas levantando a discussão sobre alguma nova neurose. Não. O medo da rejeição é antigo e está profundamente enraizado em nosso DNA. Na verdade, acho que é seguro dizer que todos nós teremos medo da rejeição em algum momento da vida, e a grande maioria de nós continuará temendo as consequências da rejeição até a idade adulta. Se você suspeita que o medo da rejeição pode estar prejudicando sua vida, você não está sozinho. Muitas pessoas por esse mundo, inclusive eu, sofreram ou sofrem como resultado desse medo. Mas existem muitas ferramentas disponíveis para ajudá-lo. E pretendo compartilhar isso com você na esperança de ajudá-lo a sentir mais liberdade em sua vida. O que é afinal o medo da rejeição? O medo da rejeição envolve o medo e a evitação de ser envergonhado, julgado negativamente, abandonado ou condenado ao ostracismo por seus pares. Aqueles que temem a rejeição muitas vezes não medem esforços para garantir que se misturam e são aceitos por aqueles ao seu redor. Mas, por que tememos a rejeição? O medo da rejeição tem muitas facetas. Aqui estão algumas das principais razões pelas quais você pode ter medo de ser rejeitado. Você tem medo de ficar sozinho e isolado dos outros. Você tem medo de ter seus piores medos confirmados, ou seja, que você não é digno de amor, é estúpido, feio, inútil, um fracasso, etc. Você tem medo de ter um antigo trauma desencadeado, ou seja, sentimentos de abandono desde a infância. Você está com medo do que lhe poderá acontecer de mal, ou seja, mergulhar na depressão, ansiedade, aversão a si mesmo, etc. Reserve alguns momentos para refletir sobre as razões pelas quais você pode temer a rejeição. Do que você realmente tem medo? Tente avançar para os sentimentos e pensamentos que você possa ter depois de ser rejeitado. Aqui estão alguns sinais a serem observados. Você luta para compartilhar sua opinião por medo de ser julgado e rejeitado. Você tem medo de se destacar e ser diferente, então você tenta se misturar. Você não tem assertividade e parece que não consegue dizer não. Você tenta agradar as pessoas. Você ganha sua autoestima sendo socialmente agradável. Você é extremamente autoconsciente e ciente do que as pessoas pensam de você. Você não se sente igual aos outros. Você tem um senso fraco de identidade pessoal. Você quer ser como outra pessoa em vez de ser você mesmo. Você diz e faz coisas para ser aceito, mesmo se você discordar delas. Você luta para se abrir para os outros por medo de ser julgado. Você guarda muito para si mesmo e se sente socialmente isolado. Você tem baixa autoestima. Você frequentemente luta com autoaversão e pensamentos críticos. Com quantos desses sinais você pode se identificar? Como uma pessoa que já lutou contra a ansiedade social antes, sei o que é sofrer com o medo da rejeição. Temer a opinião de outras pessoas sobre você é como viver em uma prisão 24 horas por dia, 7 dias por semana, uma prisão dentro 11. De sua mente. Criatividade não desenfreada. Importa o que você faça, os empatas, ou aonde vá, você está sempre vigilante e tentando o seu melhor para ser aceitável para os outros. Você não só tem medo do que as outras pessoas pensam de você, mas também do que você pensa de si mesmo. Toda conexão com amor próprio e aceitação é perdida quando você olha para os outros para lhes dar a sensação de ser aceitável. É uma experiência verdadeiramente horrível e dolorosamente cansativa. Se você está experimentando medo da rejeição, tenho profunda empatia com você e quero que saiba que você não está sozinho. Existem tantas outras pessoas por aí lutando em batalhas semelhantes. Mas, felizmente, há esperança.
Você não precisa sofrer com esse medo para sempre. Mas superar esse medo dá trabalho. Como superar o medo da rejeição? Ao longo dos anos, à medida que continuei fazendo meu trabalho interior pessoal, superei na maior parte o medo da rejeição, embora não completamente. Eu sou humana, então há algumas coisas das quais ainda tenho medo. Mas ei, eu não vou desistir. Estou chegando lá, no meu próprio ritmo. No meu caminho, descobri algumas ferramentas, práticas e alguns conselhos que foram úteis. Vou compartilhá-los com você. 1. Outras pessoas realmente não se importam com você. Sei que isso pode parecer cruel, mas é a verdade. As pessoas se preocupam menos com você e mais consigo mesmas. Essa é a realidade da vida. Quando vemos o mundo por meio de uma mentalidade de medo, tendemos a acreditar que os outros prestam mais atenção em nós do que realmente prestam. Essa crença não examinada cria muita ansiedade dentro de nós. Começamos a acreditar que as pessoas estão nos observando cuidadosamente para nos julgar. Na verdade, eles não estão. Sim, as pessoas farão julgamentos passageiros, mas, na verdade, eles não se importam com você. Compreender esta dura realidade é realmente bastante libertador. A melhor maneira de ver isso por si mesmo é observando as pessoas. Sente-se em público e observe as pessoas e o que elas fazem. Você notará que a maioria deles está perdida em seus pensamentos, telefones e seus pequenos mundos. Ninguém está prestando atenção em você, e, mesmo se você se destacar, só capturará a capacidade finita de atenção deles por alguns minutos, no máximo. 2. Todo mundo tem medo da rejeição. Não é apenas você. Mesmo as pessoas que parecem ter tudo e são famosas temem a rejeição. Um dos maiores equívocos que alimentam a ansiedade em torno dessa fobia é a crença de que você está sozinho. Você definitivamente não está sozinho. Na verdade, de acordo com algumas fontes, falar em público é mais temido do que a morte na América. O que isso lhe diz sobre o medo da rejeição? 3. Os julgamentos das pessoas refletem suas próprias inseguranças. Na maioria das vezes, a maneira como uma pessoa o julga fala muito sobre quem ela é como pessoa. Não apenas isso, mas as pessoas também têm a tendência de projetar suas inseguranças em você, outra razão pela qual você não deve levar as críticas para o lado pessoal. Outras pessoas só sabem o que veem, o que é muito limitado e bidimensional. Ninguém mais conhece verdadeiramente toda a sua história ou sua vida. Lembre-se disso quando sentir ansiedade perto de outras pessoas. 4. Aceite a si mesmo, não importa o que aconteça. O medo da rejeição remonta à baixa autoestima. A baixa autoestima é causada pela falta de autoaceitação e amor próprio. Se você deseja uma abordagem real, duradoura e comprovada para superar o medo da rejeição, desenvolva autoaceitação. Redirecione seu foco do que os outros pensam sobre você para o que você pensa sobre você. Explore sua conversa interna. Que armadilhas mentais estão distorcendo seu pensamento? Como você pode ser mais gentil e compassivo consigo mesmo? Explore maneiras diferentes de amar a si mesmo e reprogramar seus pensamentos para que sejam mais favoráveis do que autodestrutivos. Não consigo enfatizar o suficiente o quão importante é este ponto. Aprender como se aceitar é vital, se você deseja superar essa fobia. No início, será difícil redirecionar seu foco do mundo externo para o interno, mas com a prática, você achará mais fácil. 5. Pratique meditação e respiração consciente. A meditação ajuda você a se tornar consciente dos pensamentos que disparam em seu cérebro. A respiração consciente o ajuda a permanecer ancorado no momento presente. Junte essas duas práticas e você terá uma receita para melhorar a saúde mental e a cura emocional. Eu recomendo o estilo de meditação Vipassana. Você pode encontrar muitos vídeos úteis no YouTube para ajudá-lo a começar.
Se você se esforça para praticar a meditação, experimente a meditação dinâmica, que é uma forma de meditação ativa, que envolve a purificação de sua mente e corpo da energia reprimida. Tanto a meditação dinâmica quanto a vipassana podem ser praticadas todos os dias pela manhã ou à noite por 10 a 30 minutos. A respiração consciente, por outro lado, pode ser praticada ao longo do dia, para criar uma sensação de paz interior e ancoragem. 6. Explore a raiz do seu medo. Identifique exatamente o que o faz temer a rejeição. Você tem medo de se sentir indigno ou degradado pelos outros. O que está por trás desse medo? Você secretamente teme ser realmente inútil? Lembre-se de que todos os medos derivam de suas próprias crenças sobre você mesmo. Essas crenças centrais afetam você profundamente e muitas vezes passam despercebidas. Ao definir claramente o que está causando seu sofrimento, você acelerará seu processo de cura. 7. Pratique o ser vulnerável. Dê pequenos passos e abra-se lentamente. Lembre-se de mostrar autocompaixão e bondade, encorajando-se ao longo do caminho. Por exemplo, você pode compartilhar uma opinião em uma conversa, usar algo peculiar em público, ou recusar educadamente um pedido de outra pessoa. Comemore todas as suas pequenas vitórias, e, se passar por um fracasso, perceba que é uma oportunidade de aprendizado, e seja gentil consigo mesmo. Você pode até mesmo fazer um diário sobre suas experiências e o seu progresso. 8. Pare de patologizar seu medo. Tenha cuidado para não temer seu medo. Simplesmente aceite que você o tem. Uma das melhores maneiras de exacerbar o medo da rejeição é focar excessivamente nele e explodi-lo fora de proporção. Perceba que é normal temer o que os outros pensam de você. É normal temer a rejeição. Patologizar seu medo é como cutucar uma crosta na esperança de que ela cure. Viva sua vida e não fique obcecado com ele. 9. Permita que emoções desconfortáveis se manifestem. Não fuja de como você se sente, você só vai piorar as coisas. Em vez disso, enfrente seus sentimentos de vergonha e desconforto. Deixe que esses sentimentos se manifestem em sua mente e corpo. Use a respiração consciente para passar por essas sensações. Enfrentando corajosamente essas emoções, você lidará com elas mais rapidamente, para que não se acumulem. Quando você reprime seus sentimentos e finge que tudo está bem, você não está apenas mentindo para si mesmo, mas na verdade está tornando seu medo pior. Portanto, da próxima vez que sentir esse medo se aproximando, permita-o respire profundamente e confie na sua força interior. Você pode até querer falar sobre isso. Tudo bem, medo, eu sinto você. Está tudo bem. Você pode vir. Não estou aqui para rejeitá-lo, sou seu amigo. Está tudo bem, e eu estou bem. Estranhamente, ao permitir que seus sentimentos desconfortáveis se manifestem, eles se dissipam muito mais rapidamente do que se você os evitasse. Experimente você mesmo e comprove isso. 10. Não importa o que você faça, os outros sempre irão julgá-lo. Esta é outra dura verdade, mas que pode ser libertadora. Mesmo quando você coloca a máscara que agrada as pessoas, ainda haverá pessoas que irão julgá-lo. Talvez elas o julguem muito bom, muito falso, muito chato, seja o que for. Não importa o quão agradável ou desagradável você seja, sempre haverá alguém por aí que tem uma opinião a seu respeito. Esta é uma realidade que todos devemos aceitar, especialmente aqueles de nós que temem a rejeição. O que importa é como você lida com esses julgamentos. Você os deixa passar ao lado você e continuar amando quem você é, ou permite que esses julgamentos definam quem você é como pessoa. Não seja definido pelo que outra pessoa pensa de você. Defina quem você é e respeite cada parte de você ferida, bagunçada e bonita. Espero que essas dicas o ajudem a se inspirar e a crescer. Superar o medo da rejeição é um processo que leva tempo.
Continue empurrando sua zona de conforto lentamente e mostrando bondade com você. Com paciência, prática e persistência, você vai superar isso. Se você se sentir inspirado para compartilhar sua história, por favor, compartilhe nos comentários. Compartilhar nossas lutas ajuda outras pessoas a não se sentirem tão sozinhas. Gratidão. Namastê.